calls. Dreams run through this town like rivers rolling, reach to pull you down. A palavra fala que o marido que encontra uma esposa encontra uma bênção de Deus, algo precioso. E a gente tem que concordar que você é um homem abençoado por Deus, por ter a Mari na sua vida. A palavra fala em Filipenses assim, que Deus falando, eu tenho certeza de que aquele que começou a boa obra em vocês irá completá-la. Sabe, essa confiança linda em Deus, que Deus tem uma obra que Ele faz na vida de cada um de nós, Ele tem uma jornada com cada um de nós, mas Ele é fiel em completar essa boa obra. Isso que está começando hoje, Ele é fiel em manter vocês unidos, manter vocês nos planos que Ele tem para vocês. Sabe que a alegria de Deus, ela é algo... não é baseado nas coisas perfeitas, se vai chover, se vai dar sol, se vai... como é que vai ser? A alegria de Deus, ela é para todos os momentos. A palavra fala que a alegria de Deus é a nossa força, ela que nos fortalece, ela que nos faz viver aquilo que Ele tem para nós. Ame uns aos outros como eu amo vocês. Eu acho lindo esse verso, Stephanie e Mari, porque aqui o amor é definido. Esse amor que é para vocês se amarem, que é para que a gente venha se amar um ao outro... Ele é para ser como Jesus nos amou. E por isso que eu creio que tudo aquilo que Deus nos pede, Ele nos dá em primeiro lugar. I slipped up. Maybe I didn't know enough. Some things are better left unsaid, but I've not said enough. All I know is we shouldn't let this go. We'll be forever tripping over everything we throw. But I want you, and I want you to know. If this house burns to the ground into ashes, we will hold it together. We will hold it together. If this world starts to break your heart into pieces, I will make you feel better. I'm trying to put you back together. Quando a gente tinha assim uns 6 meses de namoro, eu já estava trabalhando em São Paulo. E aí, sexta-feira, eu vim pro Rio de volta para passar o fim de semana. Eu cheguei no Santos Dumont, como bem disse o Stefan, toda Faria Limer com a minha malinha. E você veio me encontrar no aeroporto, de skate. Claro, né? Altas pistas no aterro. Por que ele faria de outro transporte? E aí, com o skate debaixo do braço, você falou assim, namorada, quando chegar em casa, eu vou te mostrar uma parada que eu fiz. Aí eu pensei, sei lá, mudou os móveis de lugar, fez um bolo pra ver. Aí, quando a gente chegou, você tinha feito nada menos que uma tatuagem em nossa homenagem. Tatuou uma frase que eu escrevi no e-mail, enquanto a vida durar. E eu lembro que eu liguei pra Fernanda e falei assim, cara, isso aqui não tá seguindo assim um fluxo usual das coisas, sabe? Porque nada com o Stefan é usual. Graças a Deus, né? Starts to break your heart into pieces. I will make you feel better. And trying to put you back together. Oh, I wonder if you're walking down all the same lanes. I know it's not the easy way to go, but I know. I met you, the world had just bit me out. Eu sempre tive em mente que nesse momento eu queria conseguir explicar de forma absoluta e inquestionável quem é esse ser humano tão incrível chamado Mariana e o quão grande é o que eu sinto por ela. Então eu pensei em começar pelas coisas óbvias. Loura, fina, linda, inteligente, meio workaholic e dona da gargalhada mais gostosa que existe. Uma mistura única de 30% Faria Limer, 30% Lapa e 30% Minas Gerais. Quando a gente mistura isso tudo, dá na Mariana. Fall into me, and I'll catch you, darling. We'll dance in the street, like nobody's watching. It's just you and me, and the song will repeat.
Namorado, eu agradeço a Deus porque você é muito mais maluco do que eu. E também porque você é muito mais generoso e paciente, e empático e carinhoso do que eu. Eu agradeço por todas as nossas alegrias e lutas nesses quase 8 anos. Não foi fácil, mas deu pra gente se divertir bastante. A gente se mudou, viajou, cresceu, planejou um casamento por quase 3 anos. Muitas tatuagens depois, aqui estamos para celebrar todas as coisas que a vida trouxe pra gente junto. E eu já tenho muita expectativa pelos próximos anos, por tudo que a gente vai viver, e superar, e curtir, e como hoje, comemorar juntos. Eu oro para que esse casamento possa durar bastante, até que todas as suas tatuagens fiquem enrugadas. E sim, eu também te amo enquanto a vida durar. Give me chills on a summer day. Gonna keep me. E essa Mariana que todo mundo conhece não é a pessoa que eu mais amo no mundo. Isso porque existe uma Mariana que ninguém conhece. Uma que é só minha. A minha Mariana é que acorda de bom humor todos os dias, me dando 15 bons dias, mesmo cheia de rinite e espirrando sem parar. A minha Mariana dança comigo terça-feira de noite sem nenhuma razão especial. Minha Mariana, que irritantemente me morde sem me avisar, inventa bordões que não tem o menor sentido, como ninguém se aproxima ou eu sou joca. Só ela entendeu essa. Quantas vezes o seu sorriso foi a alegria da minha dor? Quantas vezes seu sorriso amenizou alguma tristeza ou dificuldade? E é por isso que, infelizmente, eu não vou conseguir explicar pra vocês de forma inquestionável e absoluta quem é essa Mariana que eu tanto amo, porque ela é minha e ela só existe pra mim, ninguém mais. E é por isso que eu sou eternamente grato. I won't stop getting butterflies. I get them every time I look into your eyes. You won't stop running through my mind for the rest of both our lives. You give me butterflies. Você, eu vou pra qualquer lugar, fazer qualquer coisa, em qualquer hora. E eu acredito que Deus concede pelo menos um milagre na vida de uma pessoa. E eu acho de verdade que você é meu milagre. Prometo me importar com o que é importante pra você, ser sempre namorante e nunca te amar menos do que eu te amo nesse momento. Seu enquanto a vida durar. I won't stop getting butterflies. I get them every time. Into your eyes, you won't stop running through my mind for the rest of both our lives. You give me butterflies. I keep on getting, keep on getting, I keep on getting butterflies. Myself, I'ma spend it on myself. I'ma drop it like it's pouring. I'm a poet.
autobiography rover. Got the key to my city, it's over. No thoughts, only in the color covers. I said records, wretches, hold up. I said records, wretches, hold up. Than Katrina, yeah, my girl, you never seen it. Cause my tints by limousine is. My touch say it's the Midas. We the plush on man, the minus. My team blowing on that slam. Make it cough up, that's bronchitis. Put your hands up. Check the money, make your bank account number. That's the shit that's never getting gone. So your picture do the money best. I just made a 100 bets. Then the stars say sign for it. I'ma leave my autograph. I know who you came here to see. If you a freak, then you come on home with me. Change you, I will always want the same you, same.